Salve, salve aí pessoal do canal Tudo Sobre Umbanda, pessoal do YouTube. Pessoal, nesse vídeo aqui, um vídeo rápido e curto, foi um texto que eu recebi, né? Eu achei muito bonito, muito interessante e resolvi trazer aqui para vocês, né? Nesse texto fala o que as entidades me ensinou. Então acompanhe do início ao fim e também peço para você que ajude a compartilhar. Vamos lá, inicia desta forma. Exu Entidade me ensinou que se deseja algo, tem que conquistar. A Pombogira. A Pombogira me ensinou que o amor verdadeiro é conquistado e não amarrado. Os pretos velhos. Os pretos velhos me ensinaram que a humildade, caridade, paciência e amor evoluem o espírito. Os caboclos. Os caboclos me ensinaram que a felicidade é uma permissão que temos que nos dar. Já os boiadeiros me ensinaram que os verdadeiros amigos são os que permanecem do seu lado sempre. Os herês, é claro, os famosos herês me ensinaram que a fé é o único sentimento puro que existe. Já Oxum, nossa querida orixá, me ensinou que o amor vale mais que o ouro. E Omolu? Omolu me ensinou que não existe sofrimento em recomeçar tudo outra vez. Temos agora Ogum. Ogum me ensinou que nem sempre se vence uma batalha com uma guerra. Isso é verdade. Oxóssi me ensinou também que só a coragem é o suficiente para realizar os meus sonhos. Belo ensinamento de Oxóssi. Mas Xangô também me ensinou a acreditar em sua justiça divina e não na minha justiça. Depois, é claro, Inhassã me ensinou a vencer as tempestades da vida com a cabeça erguida. Inhassã me ensinou desta forma. E Iemanjá me ensinou como é amar a todos os filhos, independente de suas características. Por fim, Oxalá. Por fim, Oxalá me ensinou que para ser bom, não precisa ser santo, mas que eu não faça nada contra um outro irmão. Axé, tá aí, o que os orixás me ensinou. Espero que gostem. Mais uma vez, lembrando, compartilhe esse vídeo com seu amigo, compartilhe nas suas redes sociais, tá ok? Pessoal, muito obrigado a todos, até o nosso próximo vídeo e Axé a cada um de vocês.